no papo de on. Gosta de fazer orgia. Essa novinha que tá na volanda. Gosta de fazer orgia. Cê tá em cima da piroca, 24 horas por dia. Ela é levada, você manda tudo. Bought 1,000 Samsung phones, and I'm going to be giving them away to random people that subscribe. Like Jose, here's your brand new Samsung phone, ship it to him. I spent over $1 million on these phones. If you also want to win a brand new phone, all you have to do to enter is hit that subscribe button right there. We're going to be picking random people over the next 10 days and shipping them some of these bad boys. Gosta de fazer orgia. Essa novinha que tá na volanda. Gosta de fazer orgia. Fica sentada em cima da piroca 24 horas por dia. Ela que é levada por cima da vida.